Fiz aqui a forração do teto, a parte de dentro. Primeiro eu pintei o primer, depois eu fechei os quatro furos que seriam do alto-falante. Só deixei estes aqui porque eles são para fixar no teto do carro. E depois o primer eu joguei um branco fosco por cima para fazer a forração do teto. Por fora vai ficar primer mesmo, que ele vai ficar escondido. E agora eu vou jogar a segunda camada de primer no carro. E dentro de uma caixa de papelão que eu usei para esse fim, usando aqui umas hastes metálicas, inclusive uma dessas que eu pretendo fazer, eu usar para fazer o mecanismo da direção, né? Quando eu fizer o volante, ainda tem muito trabalho pela frente. Então agora é jogar o primer nessa carcaça por dentro e por baixo para prosseguir com os outros trabalhos de pintura. Vou pegar o primer aqui. O primer é sempre bom. Como eu não pintei agora há pouco com ele, ele tá bom, ele tá bem fluido. Vamos jogar. Lembrando que camada de primer, assim como a camada de tinta, ela tem sempre de ser leve e uniforme. Não adianta querer cobrir tudo de uma vez, porque a chance de dar um resultado ruim é muito grande. Então o negócio agora é tentar dar um banho geral, em seguida partir para uma secagem. Eu vou usar aqui um secador de cabelo, né, colaboração da esposa, e para ajudar a secar isso aqui mais rápido, porque assim eu consigo virar esse carro e jogar o primer por fora também. Eu quero deixar essa carroceria secando hoje para amanhã ou outro dia dar continuidade ao processo de restauração. Olha ela aqui. Tá aqui com o primer. O carro então tá agora com o primer um pouquinho mais seco, né? Eu acabei de jogar o primer agora, passei um pouco o secador. É lógico, eu não vou ficar muito tempo aqui com o secador, que senão minha conta de luz vai para a estratosfera. E também, além disso, tem uma questão que a instalação aqui não está pronta para puxar tanta energia, né? Então nós vamos só agora deixar esse carro secar. Essa tinta, esse primer aqui vai secar bem aqui. Depois eu vou dar uma última examinada nele, se tiver alguma imperfeiçãozinha. Provavelmente não tenha mais nada quase para corrigir, talvez um pouquinho aqui, não sei. Aí eu vou com a lixa bem fininha mesmo, que é uma lixa 600, dar uma corrigida em um outro detalhe, e aí ele vai estar pronto para pintura. Ele já teve os buracos aqui fechados no teto, praticamente não dá para perceber. E depois, então, quando tiver tudo certinho já, aí ele vai estar pronto para ser pintado na cor definitiva. Provavelmente eu opto por um azul metálico, né, que é o mais provável. Mas se não for viável pintar no azul metálico por algum motivo, eu parto para alguma outra cor aí, talvez um verde metálico. Eu quero uma cor metálica nesse carro que realmente vai ficar legal. É isso aí. E vamos em frente, que ainda tem muito trabalho para ser feito. Vamos tirar a fita. O branco fosco aqui já secou. Tirar a fita aqui dos vidros. Tirar todo o que foi mascarado. E dar as limpezas e os retoques finais que forem necessários para o vidro desse carro. Tirar tudo quanto é amarelado que tiver ainda. E deixar isso pronto já para a próxima etapa. Deixar separado aqui no canto. Para quando chegar a etapa final de montagem, a gente, depois do carro pintado, colocar no carro esse vidro. Está um pouco amarelado aqui ainda. Acredito que um pouco desse amarelo seja da tonalidade do vidro mesmo, que tem alguns dodges desses que tem o vidro meio amarelado. Mas
Vou dar um tratamento especial nisso, para a gente poder melhorar.